Olá pessoal, hoje nós vamos aprender como utilizar o bate-papo do Gmail, também conhecido como Google Talk. Aqui do meu lado direito eu tenho o nosso bate-papo, onde nós podemos observar algumas características que são as seguintes. A primeira delas é o status. Vocês vejam que o meu status está com uma bolinha vermelha com um sinalzinho de menos, o que indica que eu estou ocupado. Clicando aqui nessa setinha, você tem como definir vários status, como por exemplo, disponível, ou colocar uma mensagem personalizada, dizer que está ocupado, em reunião, ou mesmo invisível, onde você enxerga outras pessoas, mas elas não enxergam você, ou sair do programa de bate-papo, que seria a opção em que você não pode conversar com ninguém e ninguém com você. Ok? Então vamos manter o mesmo status como ocupado. E aqui nós vemos algumas pessoas. Por exemplo, vocês observam que há ícones diferentes. Este ícone indica que a Adela tem uma câmera em seu computador. Eis que o Adriano está disponível, a Ana Paula está disponível, a Cláudia também tem uma câmera em seu computador. Em alguns casos, como por exemplo no Robson, nós verificamos que ele está acessando o Google Talk a partir do seu celular. Muito bem, nosso próximo passo agora é fazer um bate-papo. Então vamos chamar a Adélia para o bate-papo. Então clicamos aqui. Automaticamente vai abrir a caixinha para começar as mensagens, as trocas de mensagens. Eu vou escrever para a Adélia. Assim que ela começa a digitar no seu computador, nós percebemos que aqui aparece a mensagem Adélia está digitando. Bem, ela mandou uma mensagem, agora vamos continuar. Vamos chamar Cláudia. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos iniciar um bate-papo em grupo, junto com a Cláudia Vanalli, que é uma das nossas companheiras do grupo Research on Search. Isso significa o quê? Que nós vamos conseguir conversar os três no mesmo bate-papo. Então, como proceder? Clicamos aqui neste ícone para adicionar pessoas e inserimos o e-mail da Cláudia aqui. Em seguida, clicamos em convite. Então, a Cláudia vai receber essa janela e vamos conversar com ela. Uma mensagem para a Cláudia. Agora, assim que ela começar a digitar lá, recebemos a mensagem aqui. Eu recebo aqui no meu computador e a Adélia recebe no computador dela. Ela está digitando. Nós percebemos aqui pelo status dela que aparece aqui. Agradecê-la. A Adélia também pode emitir uma mensagem do seu computador. Nós percebemos que a Adélia está digitando. Podemos observar também uma outra funcionalidade do Google Talk, que é clicar nessa setinha para maximizar a janela. A utilidade disso é que nós podemos ajustar a janela de um lado, o navegador do outro, e trabalhar conjuntamente enquanto conversamos. Podemos, por exemplo, abrir um documento, como esse aqui, por exemplo. Ok? E então nós podemos ir conversando aqui, fazendo alguns ajustes aqui. Muito bom. Vamos encerrar então.
essa parte. E vamos iniciar em seguida um novo bate-papo. Um novo bate-papo utilizando a voz. Então, para isso, nós vamos sair, porque o bate-papo em voz ou vídeo só pode ser feito por duas pessoas. Então, vamos encerrar o bate-papo. E agora eu vou iniciar um bate-papo com a Cláudia Vanalli por voz. Então, clico novamente aqui no nome dela. E aqui nós temos três ícones. O primeiro, como nós já vimos, aliás, o terceiro é para adicionar uma pessoa ou mais para fazer um bate-papo em grupo. O segundo é para iniciar uma chamada de voz e o primeiro é para iniciar uma chamada com vídeo. Então, vamos iniciar uma chamada de voz com a Cláudia, clicando nesse ícone. Estamos chamando ela agora. Oi, Cláudia, como vai? Oi, prof, tudo bem? Está Tá ouvindo dando bem? eco. Ah, tá. Você tá ouvindo? Agora eu estou ouvindo. Você está ouvindo bem a gente? Tô ouvindo bem vocês, sim. Agora tá bem melhor. Ah, tá. Estamos ouvindo bem você também. Ok? Sem eco agora. Tá muito bom. Então tá. Daqui a pouco nós vamos te chamar dessa vez por vídeo, tá bom? Tá bom, prof. Ah, eu não vou te chamar de Elias, não. Só prof. Ah, tá bom. Então tá, até já. Até depois. Bem, pessoal, agora nós vamos iniciar uma chamada de vídeo com a Cláudia. Para isso, eu vou clicar no nome dela, abrimos a caixa de bate-papo e clico no ícone para iniciar a chamada. A chamada está iniciando, vamos aguardar que ela atenda. Aparentemente já atendeu. Olá, Cláudia, como vai? Oi, tudo bem? Tudo bem, está me ouvindo bem? Estou ouvindo bem. Tá me vendo bem também? Tô sim, o vídeo tá bom hoje. Ah, então tá bom. Então é isso, queria mostrar a Cláudia, que é uma das.